Thank you.
tipo de desenvolvimento. Não dá para se mexer. Tens que minimizar e depois usar o painel e abrir. E então, o que é que tens que ir ao painel. Imagina, quando minimizas alguma coisa e fica em imagem, depois só dá para abrir se tu diz mexer em imagem, não dá para abrir tudo se dá. Não dá para só se dá. Eu sei que tirava os pontos de crédito. Sim, sim. É, sim. Posso tomar uma coisa? Deve ser. Isso será o quê? Não, não é mesmo. Eu vou ter que fazer isso. Acho que não é assim.
Mas uma coisa, eu se calhar aqui, não é de novo perfeito, não. Essa consigo não ser muito sacada. Se quiserem experimentar com um filtro que é o noise, se ligarem ao edge, é possível com os parâmetros mudar a forma como está a cor e mesmo a textura. Se quiser explorar a parte dos objetos 3D e transformar esses filhos em objetos 3D, por passar essas referências para 3D, podem encarregar, como eu tinha dito, num sítio que conecta um cabo e abrirem o painel. E um dos objetos que conseguem ligar é o Trace. It's less than twice. Thank you. No Trace vocês vão conseguir ver, basicamente.
o vosso filho, mas no ambiente 3 dias, se aumentar o threshold. Também tem que clicar, tirar as bordas, clicar no mais para conseguir interagir assim com o Word. Como é que estás a mandar informações de vídeo para eu criei um objeto de geometria. E é no comp, é daqueles objetos que não têm para conseguirem ver o objeto. E para fazerem um render, basicamente eu tenho que criar um objeto de câmera, um objeto de light e depois. O render. E eles deviam se. Como é um espaço tridimensional, temos que agora definir
localização da câmara, o nome da câmara, e a localização da luz para conseguir alguma coisa. E o meta é a localização final desses componentes todos os outros. Isto é só para nós também ficarmos um bocado com os alunos. Aquele geo é a câmara? Não, é o que é. Não, só no com. Por que temos um trace e um geometry? Eles não são semelhantes? Não, porque o geometry não transforma o vídeo em geometry. É preciso o trace para converter para geometry. O trace começa para geometry? Para 3D. Só.
Lembrando de funcionar. É só para deixar como está? Não. A única coisa que podes fazer, se calhar, era útil, era aumentar a imagem. Obrigada. Para colocar o mesmo espaço mais igual a um nacional. Certo? O objeto acaba tendo a possibilidade de colocar um objeto de 55 graus, mas acaba por criar um perspectivo ou um plano de vida. Só que eu vou lembrar do que falta. Não, não consigo. Só que eu vou.
Só se ele quiser te guardar. Se ele quiser te guardar. Pode me guardar. O senhor já tem um objeto da câmara, certo? Adicione um objeto da live que é no mesmo sítio. Aqui. E depois quando adicionam o render que está no top, é suposto ligar-se tudo, não? Esta é a prioridade, por isso. Se eu juntasse todos os que eu... Não sei. Pois, não já juntasse isso. Não sei como é que se diz. Esta é... Qual é o ponto final?
Pronto, já estás aqui, podes já. Aconteceu como final. O último.
coração. Thank you.
sul. Thank you.
Sim, por tipo, nós também vimos de visão, são quase 6 horas. Sim. Vamos fazer. Temos aqui chaves. Passou sempre perto. Passou. É o pai. Nós começamos a fazer
que tem que ser, que passaram para vocês. E já estão no fim de fazer uma hora de introdução. Um compromisso dos bons que temos para não fazer. Hoje nós estamos fazendo um compromisso de trabalho. Coisa eu acho engraçado, a gente sempre uma coisa diferente. Sim. Mas aquela cena da câmara foi bem grande. Alô, alô, seu Isabel, Hugo, Isabel, Hugo, Tchau, tchau. Ah, o microfone. Sim. Será que eu sigo no meu DJ7? Pedro Amado, consegue no... Então, eu gosto de falar que o que ela está fazendo. Tá bom. Sim, gente. Onde é que eu não sei se quiser, eu acho que estou. Não, não faz. Prins. Isso foi isso que eu fiquei a fazer. Mas eu aprendi muita coisa. E eu aprendi. Hã? Era uma opção? Era. Eu estava mesmo a pensar, tipo, posso encontrar o computador esse também, que sou muito lindo. Espera, mas a gente vai encontrar o seu filho. São vários. Não sei. Isso é uma boa razão. Sim, mas espera um pouco. O computador está cheio em casa. Tá bom. Eu não sei. Não, mas eu tenho nas definições, tipo, de energia, tipo, usar o menos oscilador possível. Tipo, só se eu estiver a fazer alguma coisa que não quero que faça barulho, é tipo, máximo, uso 40%. Só
Hugo Aston. Não me sinto muito bom, fiz um final em São Fogos. Porque a gente se sentava, se não fazia nada. Olá, professor. Bom, já apareceu o professor de vez em quando? Já. Ou é preciso que eu finale por essa coisa? Então, está a correr? Correu bem, acho bom. Podia ter corrido melhor, mas... Eu ainda estou a ouvir. Sim, mas... Espera, mas onde? Pois, não sei se é que eu vou ter ido. Não, tipo sempre. Saí 10 minutos, tive que ir ali buscar uma coisa lá abaixo ao correio. Pá, estive a trabalhar noutras coisas, pronto, se calhar o início, ou seja, não arrancaram logo com o vosso patch, não é? Acho que o início foi assim, pronto, um demo, apresentação, interface, pensava que iam fazer, mas depois arrancaram logo com o patch e com a cena. Pá, é assim, é diferente de estar aí completamente, não é? Mas eu não tive a acompanhar, tá? Estou a organizar aqui relatórios das Expolacs nas últimas edições, dos últimos 12 anos, para fazer aqui uns gráficos com o número, a evolução dos números de submissões, dos números de trabalhos selecionados, dos números de membros da Comissão Científica, dos países onde foram os trabalhos. Trabalho de... Não é de caca, como é que eu ia dizer isto? Olha, é o que é. Trabalho que tenho que fazer agora, que queremos mandar uma proposta para Granada para 2024. Portanto, estive aqui com vocês em fundo, mas pareceu-me correr bem, pareceu-me fluir, pela primeira parte. Que quer? Sim. Opa, às vezes, e isto fica aqui a minha dica agora enquanto está fresco na cabeça, que é. Pá, às vezes, é assim, há uma audiência, não é? E se o pessoal começa toda a pôr perguntas, aquilo, o plano de trabalho, a Isabel também está a ouvir, tá? Ou o plano de aula, ou o plano de workshop, o que quiserem chamar, não é? Imagina que tens aí preparado uma série de cenas para mostrar ao pessoal. E de repente começa a ter, pá, e como é que faz isto? E começa aquilo, e para que é que isto serve? Para que é que aquilo serve? Que às vezes pode quebrar um bocadinho a dinâmica. Opa, é claro que é legítimo o pessoal ter essas questões, mas às vezes uma estratégia boa para quem está do lado do formador, não é? Do vosso lado, ou quem está a dar uma aula, pá, nem é tanto por não querer responder, ou não saber, para tentar orientar a coisa, assim, opa, sim, há várias possibilidades, mas agora vamos tentar implementar este plano, vamos tentar implementar aqui o exercício que nós trouxemos para levarmos isto até ao fim. Pá, e se calhar depois deixamos as questões mais para o final, sei lá, não sei. Estou só a dizer uma estratégia que às vezes pode ser embaraçoso, percebes? Ou até atrasar o ritmo. Um coloca uma questão, outro coloca outra, outro coloca outra, e pode acontecer nunca mais acabar, não é? Mas, por outro lado, também senti, pelo que vi, que as perguntas também influenciaram a construção do PADS. Ou estou errado? Não? Vocês fizeram exatamente aquilo que tinham previsto?
Boa, boa. Olha, eu por acaso esqueci-me de uma coisa. Vocês, mas ainda podem pedir agora por e-mail ao pessoal. Pediram ao pessoal para tentar fazer uma experiência qualquer com isso para apresentarmos no dia do processo em comitê. Diz, diz. Altamente, pronto, opá, então agora, se calhar, não sei, hoje, amanhã, podiam mandar um e-mail aos participantes, pá, a determinarmos uma data, estás a ver? Portanto, o processo em Community Day é dia 14 de fevereiro, opá, nem que fosse, nós podemos falar com o Pedro Amado sobre isso, nem que fosse ali na primeira semana de fevereiro, percebes? De eles mandarem um patch ou um screen capture ou qualquer coisa, estás a ver? Daquilo que fizeram para nós termos uma pequena amostra dos resultados do workshop. E quem quiser desenvolver, não é? Ou seja, uma coisa é os gajos daquilo que conseguiram fazer hoje. Outra coisa é vocês mandarem-nos um e-mail e dizer que estamos a pensar fazer uma apresentação durante o processo em Community Day e que eles têm até ao dia, pá, imagina, 4 de fevereiro ou 7 de fevereiro, acho que dá bem, na primeira semana, para desenvolverem ou alterarem aquilo que aprenderam hoje, acrescentarem, whatever. E enviarem que tínhamos todo o gosto em publicar isso. Ainda bem, porque o objetivo era esse. Parabéns. Olha, sentem-se realizados. Não? Esse foi fixe. Epá, eu acho que foi uma prova de fogo, foi uma oportunidade boa na vossa idade, foi mandar-vos aos leões. Acho que foi, epá, como é que eu ia dizer? Isto a nível de gestão dos nervos e de emoções e não sei o que é, só vai fazer de vocês pessoas mais fortes, não é? Não tenho a mínima dúvida. Claro, claro, epá. Olhem, tenho que trabalhar. Gostei muito, estou contente. Aqui os visuais finais estavam muito punk, curti como isto terminou. Resultou bem, resultou bem. Por isso, olhem, parabéns. E como eu disse à Isabel no outro dia, ontem, quando ela me telefonou, até ao final do vosso curso. Pá, com certeza que surgirão outras oportunidades para desenvolverem projetos com o I2 ADS ou o que seja. Ok? Olha, da minha parte mesmo, muito obrigado. Espero que se tenham divertido. Tenho que trabalhar. Ok? Um abraço. Mandei os meus cumprimentos à Isabela. Mas ela ouviu. Até já. Fiquem bem. Passem bem. Obrigado. Sempre técnico.
Ok.